tem o Borel, Douglas Borel. O Jaderson se aproximando, vai carregando o Douglas Borel em meio a dois. Agora quatro estão cercando e passou o Douglas Borel. E a sobra, Alisson Farias vai carregando. Pode tentar o chute, Felipe! Arthur Elias. Amanhã a partir de 19h, tudo de Brasil e Canadá. E por aqui vem a Chape, vem trabalhando com o Douglas Borel. Faz a inversão para chegar do outro lado. Para se movimentar e um chute de longe, um golaço! Lateral, Vitor Ferraz acompanha, já desceu de novo, agora é o Borel na marcação, vai para um lado, para o outro, não conseguiu fazer o drible, olha o contra-ataque da Chapecoense, Douglas Borel. Esquerda, Nazário se aproxima, deixa a bola com o Ednei, zagueiro, ajeita com o Matheus Frizzo, vai carregando, Guilherme Santos na esquerda, limpa do Douglas Borel, tem o Douglas 9, o Alexandre que entrou, tem 6. E o Douglas Borel tentando dele também, avançando pelo meio de campo, devolução com o Borel, tem cruzamento, vai sobrando do outro lado. Alisson Farias, mancha na esquerda, bola rasteira, afasta a marcação. Tem 5. Dourado encontra o Douglas Borel, tentou passar pelo Egídio, consegue passe do Nazário para o Alisson Farias, já pisou dentro da grande área, carrega Alisson Farias, perna esquerda para fora. O passe, a sobra do Vitor Ferraz, vai carregando o Vitor, boa bola, Douglas Borel na direita, dentro da área, tem cruzamento feito de cabeça e o toque para fora. E com Alisson Farias, carrega, aliás, Bruno Nazário carregando pelo meio, deixa na direita com o Vitor Ferraz, ele encara 2. Bola do Bruno Vinícius ficando com o Douglas Borel, boa bola agora com o Vitor Ferraz na direita, cruzamento feito. Ofensivo mesmo do Egídio, né? Acho que também pelos 37 anos do Egito, já não dá mais para ir e voltar o tempo todo. É verdade. Bruno Nazário na área, Roger tirou. Segue passe, o Jaderson não conseguiu cortar. Douglas Borel, Vitor pede devolução, mas tem movimentação do Alisson Farias, que vê a passagem do Douglas, bola esticada para ele, linha de fundo, forte demais. Conseguiu evitar a saída da bola, fica com a Chapecoense, fica com o Douglas Borel. Fez um giro para cima da marcação, passou pela risca divisória do gramado, tocou mais atrás pro volante que é o João Igor. Belo lançamento no peito do Gabriel Jesus, dominou, bela fita, invadiu a grande área na hora do... Dominou, Marco Antônio, o autor do gol da Chapecoense, fez o passe pro Douglas Borel, bela bola, em profundidade pro Dudu Vieira na linha de fundo, cruzamento, Júlio Espada! Rodrigo Freitas, lançamento pro Douglas Borel. Ele aparece no último terço, no lado direito, foi para cima da marcação, passou de passagem, abriu a bola no lado direito, Felipe Ferreira tentou fazer o passe, deixando o like, vai se inscrevendo e compartilha o link. Essa quarta-feira é de muito futebol aqui na MBTV. Dudu Vieira tem a posse de bola, faz o lançamento pro Felipe Ferreira, em profundidade do lado direito. Ele vê a aproximação, tentou fazer o passe forte demais, ficou com o sistema defensivo do time do... Momento que o Barra manda os seus suplentes para aquecimento. Será que vamos ter a troca para o segundo tempo, hein? Chapecoense vem descendo, bola aqui no lado direito com o Douglas Borel. Com espaço, cruzamento, passou pela defesa, sobrou. Richard, o chute para fora. Passe para o banco. É, porque o CRB, ó, olha só o drible...
E aí vem o CRB, vem o Galo Alagoano. Buscando a jogada individual, roubada de bola na boa. Se manda em velocidade agora na... Sábado, 5 da tarde. Avisa todo mundo aí, hein? Tem a bola no chão, João Paulo. Primeira tentativa de descida do CRB. Douglas Borel. Levando pela ala direita. Caiu na marcação, fazendo giro. Entregando mais atrás. Girando. Tem movimentação pela esquerda. Vitor Ferraz. Faz a recuperação para Chapecoense. Bola recuada para a equipe que não é necessária. Isso daí mata qualquer subida da Chapecoense até aqui no jogo. É, as duas equipes errando demais neste primeiro tempo. E agora teve uma falta para o Verdão do Oeste de tomar o cruzinho, finalzinho da primeira etapa. E agora tenta vir para o campo de ataque. Com Douglas Borel, passe na entrada da grande... Ainda assim, a gente vê de novo, mesmo no início da etapa, uma intensidade muito baixa do jogo. O jogo é muito lento, né? Douglas Borel, passe com o Alisson. Evolução com camisa 28. Ele abre na direita. Bem, Douglas Borel, marcado ali pelo Maílton. Ele consegue avançar o passe para dentro da grande... Da Chapecoense. Novamente com Douglas Borel pela direita. Passe pelo meio é bom, de novo Douglas Borel, tem espaço, faz o corte para o meio, preferiu não cruzar, o passe novamente pelo... Ele estava na América Mineiro, está na sua primeira temporada vestindo a camisa da Chape. Chapecoense que se lança mais à frente com o Neto, lado direito, cruzamento. Com Kaique para recomeçar para a ponte. Faz a inversão de jogada, manda na esquerda com o Arthur. Ele dá um toque de cabeça, consegue encontrar o Paulo Baia. Já chegou pra cima dele, roubando o Douglas Borel pra avançar pelo lado direito do campo. Tem a marcação pra cima dele, do Amaral. Ele consegue colocar na... Com Douglas. Faz a devolução por cima, chega até o Bruno Nazário. Aqui pela grande área, faz a devolução para o experiente Vitor Ferraz, que entrega.